Rio de Janeiro apresenta Uma Bandeira para o Futuro, do Projeto Cultural Geraldo de Aquino, com as notícias e acontecimentos do Movimento Espírita. Apresentação Newton Leal. Todas as sextas-feiras, às 4 horas da tarde. E reprisado às quintas-feiras, à meia-noite. E aos domingos, às 23 horas. Pelas ondas amigas da emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro, nós nos propomos levar até você notícias de eventos, congressos e seminários espíritas em todo o Brasil. Conosco os companheiros José Carlos Leal, Sueli Guimarães e Fátima Verri. Movidos pelos ideais de Geraldo de Aquino, estamos nesse grandioso trabalho de confraternizar, ensinar e aprender os ensinamentos de Jesus. Nos diz Emmanuel no livro Fonte Viva: quando Cristo designou os seus discípulos como a luz do mundo, assinalou-lhes tremenda responsabilidade na terra. A missão da luz é clarear caminhos, varrer sombras e salvar vidas. Missão essa que se desenvolve, invariavelmente, à custa do combustível que lhe serve de base. Participe conosco. Ligue para 3386-1400 e seja o mantenedor de programações educacionais em nossa rádio. Fortaleça essa corrente de amor. Junte-se a nós e desfralde conosco uma bandeira para o futuro. Continua Emmanuel. A chama da candeia gasta o óleo do pavio. A iluminação elétrica consome a força da usina. E a claridade, seja do sol ou do candelabro, é sempre mensagem de segurança e discernimento, reconforto e alegria, tranquilizando aqueles em torno dos quais resplandece. Estamos começando o nosso programa entrevistando Dirce Salles, professora, compositora, cantora, esperantista, que hoje nos falará sobre as visões gerais do Esperanto. Conosco os companheiros José Carlos Leal e Dirce Salles. Suas saudações aos nossos amigos ouvintes. Professor. A família Paz e Bem, meus melhores respeitos. Cá estamos nós para conversar, bater um papo, aprender, ensinar, tocar, enfim, para uma atividade humana chamada conversa. E toda conversa tem um tema. Conversa sem tema, o povo chama de que é conversa de bêbado, né? Conversa de pessoas sóbrias tem um tema. E o nosso tema hoje é o Esperanto. E eu quero fazer uma observação rápida sobre essa questão. Parece, gente, que quando Deus nos fez, ele tinha um molde. Vocês já perceberam como somos parecidos? Um olhinho rasgado aquele japonês, uma cabeça mais quadrada lá dos anglo-saxões. Mas todos nós somos muito parecidos, muito semelhantes. De tal maneira que se você juntar 40 ou 5, 50 pessoas de países diversos, você vai ter dificuldade em saber qual ali é francês, qual é inglês. Mas é um modo de saber. Manda falar. Quando ele falar, a coisa fica séria. Desaparecem todas e quaisquer possibilidade de dúvida. Esse é inglês, esse é alemão, esse é francês. Mas o interessante é que as línguas também, em vez de nos unir, nos separaram também. A velha história mítica da Torre de Babel conta a história das línguas, da separação dos homens por meio das línguas. E a gente, quando percebe isso, né, sente uma barreira. Você encontra alguém tão interessante, cabecinha bonitinha, cabelos brancos, simpático, elegante, uma velhinha. Aí vai: bom dia, minha senhora. Ela não responde. Ela não diz bom dia.
Ela diz good morning. Então, é a mesma coisa. Você percebe que ela não está te entendendo. Aí acabou, começa a confusão. Começa a impossibilidade de contato e comunicação. Foi isso que Zamenhof percebeu e criou uma língua universal. E esta língua tem por pressuposição fazer o seguinte: não é eliminar politicamente as outras línguas, não é isso. É criar uma alternativa de comunicação. Então, se eu for à China, eu não falo chinês, nem falo mandarim, que é o dialeto mais comum na China. Mas se eu falar esperanto, e o chinês falar esperanto, acabou a barreira entre nós. A barreira havia até que não havia uma linguagem comum. É esta a proposta do Zamenhof, que haja uma linguagem comum que nós usemos como recurso para nos comunicarmos. E os índios tupis têm uma frase interessante: quem fala a minha língua é meu irmão. Daí o ideal de fraternidade que o esperanto traz para a gente, não é? Graças a Deus. Não é verdade? Porque toda vez que a gente é compreendido pelo outro, que alegria, né? No espaço, o outro é chinês, é japonês, é javanês, mas você fala esperanto e ele também fala, e acabou então esse distanciamento. E a Dirce trabalha com esperanto há muito tempo, é uma estudiosa do assunto, então nós vamos aprender com ela, acredito, muita coisa sobre esperanto. Espero que vocês participem e se sintam felizes por estar conosco neste programa. Daqui a pouco a gente volta. Então, agora chegou a sua vez, Dirce. Saúde os nossos amigos. Tudo bem, gente? Estou aqui do outro lado aqui, né? Do microfone, mas dentro de cada um de vocês. É o que a gente espera, né? Levando um pouquinho do nosso conhecimento, né? Não é muito, mas ajuda. E eu tenho alguns anos, algumas décadas aí de esperanto. Na estrada, né? Então, nós vamos hoje falar sobre as visões gerais do esperanto. Mas acho que a primeira coisa a ser falada é o que é esperanto. O esperanto é uma língua, né? Como já disse bem o nosso professor. É uma língua internacional e o objetivo do esperanto é a união dos povos, né? Como o Zamenhof propôs. Uhum. Né? E, professor, a palavra esperanto, tem como a gente falar alguma coisa sobre ela, a palavra? Olha, esperanto é feito com 39 ou mais, algumas raízes de várias línguas. Não são várias línguas que formam esperanto. Esperanto é inglês, francês, né? Agora, a maioria é grego e latim, os radicais, as origens dessas palavras. Esperanto e esper, de que dá a palavra esperança em português, né? É o que dá. Esperanto significa aquele que é esperançoso, né? Tem esperança. É, porque espero que é esperança. É esperar, o verbo esperar, né? Muito bem. Então, por que nós dizemos que o esperanto ele é neutro? O que significa isso? Porque ele não carrega em si a hegemonia comum às línguas nacionais, né? Ou seja, ele não se impõe como língua, por exemplo, como o francês já foi, como foi o latim, né? Como foi como é atualmente o inglês. Mas quando é uma língua nacional pretende se tornar uma segunda língua, o que acontece? Ela traz junto com no seu bojo toda a política, né? Toda uma situação de controle para aquele outro povo, né? Que ela quer vir se tornar assim a língua especial. E o esperanto não, né? Tanto que ele não pertence a país nenhum. E ele é de todos nós. É interessante isso que você falou, que a língua, né, o esperanto, não pertence a ninguém e é de todos nós. Mas como é que isso funciona para todos nós? Porque, por exemplo, se ensina esperanto no Brasil, se ensina esperanto em outros países, como é que funciona o ensino da língua esperanto para a situação mundial? Como o esperanto é uma língua, né? Então ele tem uma gramática, ele tem uma norma culta. E da mesma maneira que você, por exemplo, aprende o japonês, ou aprende, eu sou brasileira, mas eu quero aprender o japonês. Então tem toda uma norma, uma
regra a se seguir, né? Como falar, como ler, como escrever. O esperanto também. É igual. É bem interessante, porque há bem pouco tempo eu não conhecia o esperanto, né? Eu fui conhecer, não estudo ainda, por falta de tempo, mas eu fui conhecer porque lá na nossa casa tem um professor que trouxe essa língua para nós estudarmos. Então, eu acho muito interessante, a partir como o professor falou, que quando eu vou lá, né, tenho uma curiosidade e vou a turminha lá e ouço ele falar, ele cantar, eu fico bem, porque são palavras conhecidas por alguns radicais e outras totalmente desconhecidas, né? Como é que você pode dizer isso para nós, né? Porque a gente tem que saber que o esperanto é neutro, mas é internacional. Como é que isso funciona? Bom, quando o Zamenhof tomou assim a responsabilidade, né? Ele gostava de dizer que ele era o iniciador, né, da língua. Ele não era o criador, ele era o iniciador. Na verdade, anterior a isso, já tinha acontecido muitos projetos de língua, né? Mas as pessoas acabavam esbarrando em muitas dificuldades. E aí, então, o que ele fez? Ele respeitou as raízes das línguas existentes e criou apenas as regras para que você reconheça um substantivo, um adjetivo, por exemplo. Você se utiliza de uma determinada raiz, coloca o final O, e aí você vai ter um substantivo. Coloca o final A, você vai ter um adjetivo, enfim. Então, através de 16 regras básicas, né, o Zamenhof, numa genialidade fantástica, nos trouxe esse presente, né, do céu. O interessante é que o inglês se espalhou pelo mundo por duas razões: econômica, belicista, política, né? E a segunda, pela facilidade. O inglês é uma língua extremamente fácil, muito fácil, realmente fácil. Por quê? Porque ela não tem muitas exceções, muita casuística gramatical, ela não tem isso. Se eu conjugo um verbo em inglês, com facilidade é incrível, né? Qualquer verbo. Já em português, você é francês, então, você tem muita dificuldade. E o Zamenhof fez exatamente isso. Ele disse, quais são as dificuldades maiores das línguas? É a irregularidade. Então, vamos transformar isso em regularidades, né? Então, presente em esperanto, em qualquer língua, acaba em AS. Então, me amas, eu já sei que é. É isso, né, mesmo. Então, não tenho problema com isso. Me cantas. Então, toda vez que eu vou falar uma palavra qualquer em esperanto, no presente, no verbo presente, sempre acaba em A. O que muda é o pronome. Isso, acaba em AS, né? É em AS, o que muda é o pronome. Isso mesmo. Então, se você usa NI e diz, por exemplo, me cantas, ou me falas, me parlas, você está dizendo que nós, eu. Mas você diz NI, você está dizendo nós, mas o verbo não mudou, ele continua regular. Facilita muito, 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 muito. A diferença do por exemplo, e o Zamenhof também se debruçou nessa facilidade do inglês, mas a diferença entre o esperanto e inglês, porque você lê como está escrito, sim, em esperanto, e em inglês não, né? Em inglês tem outra pronúncia. Tem uma letra, tem uma pronúncia cada diferente. Cada letra tem um som e uma pronúncia diferente. Aí você tem que ouvir muito, né? Ter um programa de imersão, assim, para poder... E isso não acontece com o esperanto, né? Não. Porque não, tem não. essa facilidade de, como ele falou, as terminações são parecidas ou são as mesmas, né? Isso é interessante. E acredito que vai chegar uma hora que todo mundo vai falar esperanto, né? Esse é o objetivo do esperanto, levar a todas as pessoas só um a língua. Para os ouvintes entenderem isso melhor, vocês entenderem o seguinte, olha, se eu chamar qualquer uma pessoa de língua portuguesa, e der a ela uma frase de mais ou menos umas 10 ou 15 palavras, um texto pequenininho, né? E será, você, por favor, grife todo o substantivo desta frase. Acredite, ela vai ter dificuldade. Vai ter dificuldade. Vai ter momentos que ela não vai saber se é substantivo, se é adjetivo. Se você chamar uma pessoa e der a ela a Sancta Bíblia, né? A Bíblia em esperanto, a Bíblia inteira em esperanto, você vai grifar todos os substantivos, aí ela grifa todos na mesma hora. É verdade. Sabe por quê? Basta, olha,
do substantivo é cabinhó. Ela sai grifando que cabinhó é substantivo. Isso é uma facilidade enorme, né? Como você estava falando. É isso mesmo. É bem interessante isso, né? É porque, assim, o Zamenhof dizia que ele tinha medo das gramáticas grossas, né? Porque ele era poliglota, né? E então ele dizia que ele tinha medo das gramáticas grossas. E ele cria o Esperanto, que você, é lógico que o Esperanto, gente, o Esperanto não é uma língua fácil, não, né? Tanto não é fácil que a literatura dele é riquíssima, é, né? Mas assim, ele é uma língua prática e plástica também. Ele tem uma plasticidade, uma praticidade enorme, que você realmente consegue pegar assim, de forma muito rápida, né, a proposta inicial do Zamenhof. Porque, por exemplo, nós moramos num país continental, né? O Brasil é um verdadeiro continente, basicamente. E aqui nós não temos o problema da língua, porque a gente fala a mesma língua de norte a sul, né? De leste a oeste. Mas, por exemplo, nós temos pessoas que são analfabetas. Temos pessoas que não falam seguindo a norma culta, mas falam, se comunicam. Então, quando Zamenhof cria a gramática do Esperanto, né, ele também pensa nessas pessoas. Então, assim, você, no meio esperantista, você vai encontrar pessoas que têm um academicismo altíssimo, né? A gente tem doutores, professores e tudo mais em Esperanto. Mas você também vai encontrar pessoas simples, pessoas do povo que não têm todo aquele cabedal, né? Aquela, de conhecimento. Aquele academicismo que outros têm. Mas, mesmo assim, o Esperanto pode ser aprendido por eles. No caso, quando a gente pensa na língua e tal, a gente imagina que Zamenhof foi um missionário que veio para também tentar trazer a fraternidade através da língua, né? A criação da língua. Que também não foi fácil para ele organizar. Inclusive porque ele começou, o pai também foi contra, queimou, não é isso? Queimou o início de tudo, o livro lá que ele havia escrito. E quando ele teve que retornar, ele começou a fazer e ficou melhor ainda, né? É isso mesmo. É isso? Mesmo ele se formando lá como médico, enfim, mas ele veio, aí sim, ele veio com aquela força, né? Também, né? Ele amadureceu também. Então, né? Eu queria que você colocasse pra gente assim, quando, onde e realmente por que aconteceu, surgiu então o Esperanto. Vamos lá. De acordo, né, com o que a gente lê entre as próprias cartas, né, que o Zamenhof trocava com as pessoas, ele dizia o seguinte, que ele, quando ele era criança, na cidade que ele morava, lá na Rússia, né, na Polônia, que era a cidade de Bialystok, não sei se eu estou pronunciando certo. Bialystok. Então, ali eram faladas várias línguas. E as pessoas viviam se degladiando, né? Umas com as outras. E ele achava que a guerra acontecia porque as pessoas não entendiam o não que se comunicavam direito. Exatamente. Então, ele começou a sonhar ali que quando ele fosse adulto, ele ia criar uma língua só para que todos se entendessem e a guerra não continuasse. Uhum. É lógico que as guerras continuam acontecendo, né? Não em níveis mundiais como a Primeira e a Segunda Guerra, né? Que, aliás, foi nesse período que os congressos internacionais ou universais, como se condicionou a chamar, não aconteceram. Uhum. Mas, fora isso, desde 1905 até hoje, acontecem os congressos universais de Esperanto. E é no mês de julho, se eu não me engano. Sempre no mês de julho. E bom, é então ele acabou, né? Ele concretizou o sonho dele, não foi fácil. Com né? certeza. Com certeza foi muito difícil. Para quem para estudar realmente e ler a vida de Zamenhof, ele... A família dele foi dizimada pelo Hitler, né? Que o Hitler era contrário a todo o ideal do Zamenhof. Mas você vê que tudo aconteceu exatamente como ele sonhou e como Deus, né, permitiu que tudo acontecesse. Há um aspecto interessante do Esperanto. É uma piada que as pessoas que não gostam do Esperanto dizem. É. Né?
O Esperanto é a língua universal que ninguém conhece. É. É interessante. É. A língua universal deveria, mas não é. E por quê? Essa é uma questão interessante. Por questões políticas. Ela citou Hitler e o nazismo. É isso mesmo. O Hitler e o nazismo eram duas estruturas gêmeas e que odiavam profundamente os judeus. Tinha um ódio para os judeus muito grande. Judeu. E o Hitler acabou por associar o Esperanto ao judaísmo, que seria um instrumento dos judeus dominar o mundo. E o Goering faz uma propaganda enorme sobre isso e fazia com que as pessoas temessem bastante se aproximar, inclusive, do Esperanto, porque era de um conteúdo judaico. E tudo que era judaico era perigoso à Alemanha e perigoso ao mundo. Quando veio para o Brasil, houve outro problema sério. Emmanuel fez um artigo chamado Espiritismo e Esperanto, que ele fala do triângulo, que no futuro haveria um triângulo, né? A língua seria o Esperanto, o Evangelho e o Espiritismo, os três S. É. Isso pegou muito mal para estruturas outras contra nós, né? Mas é quem teve essa visão foi o Abel Gomes, que era o tio do Ismael Gomes Braga, sim, né? Ele teve essa visão, era um triângulo de luz, a base era o Evangelho, né? Uhum. Um dos vértices, o Espiritismo, e o outro, o Esperanto, três S. E nessa época, o catolicismo degladiava muito com o Espiritismo. Nós detestava o Espiritismo. O tempo dos debates do Embaçaí, do Leopoldo Machado, era um tempo difícil, né? É, verdade. E isso fez com que essa associação, fez com que se afastasse da escola, por exemplo. Uhum. Porque o poder era exercido pela Igreja Católica. Os deputados, na sua maioria, eram católicos, né? E não aceitariam isso. Então houve uma repulsa no Brasil, interessante, no mundo também, porque esperantistas do mundo se recusam a aceitar a relação do Esperanto com a religião. Dizem, não, isso não é religião, isso é uma língua, e não é religião, então eles se recusam a isso. Então alguns livros espíritas, por exemplo, que são mandados para a Rússia, eles são lidos não como religião, não como manifestação da divindade, da ideia religiosa. Uhum. E isso vai ser vencido no futuro, acredito. É verdade, porque, por exemplo, as religiões se servem do Esperanto como língua, né? É. Do mesmo jeito que um livro católico ou espírita ou protestante, seja lá o que for, pode ser traduzido para o espanhol ou para o inglês ou para o francês, também é para o Esperanto, né? No Espiritismo a gente tem todos os livros do Kardec traduzidos para o Esperanto. Para quem é espírita, sabe, através do próprio Lorenz, né? Que você, inclusive, escreveu um livro muito, muito bonito sobre ele. O Homem que Sabia Demais. Eu fiz também o Romance Zamenhof. Isso, eu tenho os dois. Então, o Lorenz nos diz que o Esperanto foi planejado na espiritualidade, né? Zamenhof foi convocado para reencarnar, né? Ao reencarnar, tomasse a responsabilidade do Esperanto, que inclusive o Esperanto foi estudado lá no mundo espiritual durante 50 anos, uhum, né? No livro Memórias de um Suicida, da Ivone Pereira, o Camilo, quando ele passa em frente à universidade, né, da cidade de Maria, ele fica assim, impressionado, porque lá se estuda o Esperanto, né? E lá e em outras universidades, em outros locais mais acima de onde eles estavam. Então, para a gente que conhece, que acredita, né, nisso, o Esperanto ainda passa a tomar uma dimensão maior. Mas, na verdade, o Esperanto não veio para guerrear com ninguém, né? E nem veio para uma religião especial, né? Pelo fato, inclusive, de nós termos excelentes esperantistas, trabalhadores mesmo, com muito afinco e com muito amor, que são ateus. E com essa esperança toda, nós vamos agora para um pequeno intervalo. E voltaremos já já. Programa Uma Bandeira para o Futuro. Programa
programa Uma Bandeira para o Futuro, do Projeto Cultural Geraldo de Aquino, com as notícias e acontecimentos do movimento espírita. Apresentação Newton Leal. Este programa vai ao ar todas as sextas-feiras, às 4 horas da tarde, e reprisado às quintas-feiras, à meia-noite, e aos domingos, às 23 horas. Envie suas sugestões por e-mail, umabandeirapareofuturo@radioriodejaneiro.am.br. Estamos de volta para darmos prosseguimento ao nosso programa, entrevistando Dirce Salles, que é professora, esperantista, compositora, cantora e que hoje continua nos falando sobre as visões gerais do Esperanto. Dirce, você comentou sobre quem fala. A língua o Esperanto pode ser falado por quem quiser, basta a gente ter a vontade de aprender. Mas, já que acontece isso, deve ter o Esperanto espalhado pelo mundo todo. No entanto, existe algum país em que a primeira língua seria o Esperanto? Não, não. Não existe. Não. A proposta do Zamenhof, né, a proposta do Esperanto, é ele ser utilizado como segunda língua, ou uma língua ponte, né, entre as nações. Uhum. Jamais uma ele como primeira língua. É, inclusive, há pessoas que absurdamente dizem que o Esperanto veio para destruir todas as línguas. Isso aí é a coisa mais insensata que a gente pode falar e ouvir, né? Porque o Zamenhof, inclusive, nos aconselhava a estudarmos bastante a nossa língua para a gente poder compreender e melhorar mais ainda com o nosso conhecimento no Esperanto. Ele tem uma frase fantástica, que é... Al tiu popolo sia lingvo, al tiu i popolo esperanto, né? Quer dizer, a cada povo sua língua, a todos os povos o esperanto. Legal. E por que se levou, aonde, como surgiu essa ideia de que o esperanto seria uma língua, a primeira língua de um povo? Eu acho que isso é ignorância, né? Para mim é desconhecimento. Porque o desconhecimento é o que produz os chamados fakes hoje em dia, né? Que as pessoas, parece que as pessoas tendem a acreditar muito na mentira. A verdade é uma coisa que elas fogem, né? Da verdade. E a gente precisa ficar bem atenta a isso. Porque, na verdade, conhecer uma nova língua é importante para todos nós. Porque isso facilita a comunicação, isso facilita a nossa vida em determinadas situações, e as pessoas ainda ficam inventando. O professor vinha falando o tempo todo sobre essa questão da dificuldade enfrentada pela língua a partir lá do Hitler, né? E até hoje, pelo visto, a gente vai enfrentando essas dificuldades. É, eu vou te fazer um pedido. Você fica bem à vontade para fazer ou não, fica bem à vontade. Mas eu achei interessante para os nossos ouvintes. Existe hoje, Sueli e Fátima, que não se lidam muito nessa área, quase que 50%, bem por baixo, da música popular brasileira está vertida para o Esperanto. E Maracangária, Vinícius, enfim. E eu gostaria, Chico Buarque, a banda, enfim, Luiz Gonzaga, achei bastante. Eu gostaria que você que gosta de cantar, se pudesse, aí vai o meu pedido, que você fique à vontade, cantar para nós uma canção popular no Brasil, tipo a banda, essas bem populares, em Esperanto, para eles ouvirem e acharem bonitinho o som do Esperanto como melodia. Então, deixa eu me lembrar de alguma que eu realizo essa vontade. A minha, porque não, tem... todo o Brasil. Veja, é porque a gente não tem, assim, normalmente a gente canta com o grupo, na cola, né? Mas a gente esquece. Mas, por exemplo, uma música que a gente canta muito é... Saluton urbo mirinda, nia bela tresor. Creajo de la naturo, de Brasilo y en la cor, né? Que é a tradução do nosso querido e saudoso Sila Chaves. Cidade maravilhosa. É verdade.
Lá na nossa casa, o coral também cantava lá, canta uma música em Esperanto, né, Fátima? É, foi esse ano nós fizemos uma homenagem em julho para o Esperanto, e aí a gente treinou, não é uma música, Mico. Ah, é cantamos, linda, né? Cantamos lá. Isso, né? E nenhum, quer dizer, do grupo todo só tem duas que fazem aula de Esperanto. Uhum. O resto não. Aí a gente não vai conseguir. Eu falei, vamos sim. Aí treinamos e conseguimos cantar, né? E aí, no caso, agora a gente falando sobre música e tal, mas vamos buscar primeiro, que a gente até começou a falar na outra parte do programa, falando sobre religião. O Esperanto, ele tem uma conotação religiosa? Não. Embora o Zamenhof tenha desenvolvido, né, não sei se eu posso chamar de sistema, você deve conhecer o romaranismo, né? Mas o romaranismo foi uma espécie de código de ética entre as religiões. Então, por exemplo, quando você participa de um congresso internacional, ali tem pessoas de várias religiões que falam para os seus adeptos ou pessoas que não sejam da religião específica, mas queiram ouvir, conhecer um pouco, como também nós temos as pessoas que são ateístas, às vezes, entre os ateístas, pessoas que são extremamente inteligentes, sensíveis e que também vão, né, ouvir. Então, quer dizer, você vê naquele momento ali, sob uma tenda espiritual maravilhosa, essas religiões todas em congraçamento, sem aquela coisa de ficar se ofendendo, né? Não, a minha religião é melhor do que a sua, o seu Deus é melhor do que o meu, o meu Deus é melhor do que o seu, né? Como se Deus já tivesse isso. Eu vou lembrar... Se Deus tivesse religião. Lembrar aqui a nossa conversa, um assunto interessante também. O Espiritismo é uma religião? Interessante. Para muitos, não. É. E já há gente que firma pé se não é religião, é ciência e filosofia, mas religião não é. E troca religião por ética. Seria, o tripé seria ciência, filosofia e ética, não religião. Uhum. Porque eles compreendiam religião no sentido católico, evangélico. Uhum. E não religião em sentido moral. No sentido mais amplo dessa palavra. E nesse sentido, Esperanto é. Porque ele prega o que é a fraternidade. É isso. E o que é o cristianismo se não chamado à fraternidade? A chamada a conceber você como minha irmã. O japonês, o chinês como meu irmão. Só falta falar a mesma língua para a gente poder se comunicar, mas ele é meu irmão. É, ele está distante de mim, mas é meu irmão. Nesse sentido, esperando ter um alto conteúdo ético. Mas no religioso convencional, tradicional, do tipo teológico, não tem nada. Não é essa a proposta. Mas é uma proposta de congraçamento. E toda proposta que aproxime os homens é religião. Não no sentido que a gente vê do catolicismo. No sentido de ligação, né? De aproximação, de união. É. E da noção de que temos um único pai, que somos irmãos. É, né? Isso mesmo. Da fraternidade é fundamental. Até porque, como você colocou no começo, né? Todos nós somos iguais, né? A gente tem uma cabeça, um corpo, membros, somos iguais, né? Ninguém tem duas cabeças, nem três, nem cinco braços, nem isso, nem aquilo. Mas você vê que o que nos separa realmente é a língua. É a língua. Né? E aí, quando você tem uma língua que aproxima a todos, indistintamente, né? Você vai num congresso internacional de Esperanto, ou universal de Esperanto, você não precisa do fone de ouvido para poder saber o que, que o palestrante está dizendo. Você entende. Entende. Né? Independente dele ser de qualquer país. Eu vou contar uma historinha bem rápida a vocês. Isso é bem interessante. Eu estava na minha universidade num dia em que eu ia entregar provas. E eu olhei a turma toda, né? E todos eram brasileirinhos. Não tinha diferença nenhuma. Podiam nascer na Pavuna, Caxias, qualquer lugar, porque era tudo igual. De repente, um escurinho levantou de lá, que eu não conhecia, era o aluno que fazia o meu curso, mas não era da minha turma. Ele falou assim: teacher, I want to speak to you about my test. Eu olhei para a cara e disse: que é isso? Aí o marido falou assim: ele é inglês, ele é africano da África.
Aí eu falei inglês com ele. Mas ninguém diria que ele era. Ele estava ali. Para mim, não tinha um meu forrochinho de São João de Meriti. Né? Até porque o Brasil tem isso, né? Você olha assim, tem todo mundo. Né? Igual, mas quando ele falou, eu notei que eu não estava mais na frente de um compatriota. É isso. Pela língua, porque pelo resto ele era uma pessoa. Perfeito, ele falou inglês. É interessante isso, que a gente percebe dentro do nosso próprio país as variações, né? Porque é a gente percebe claramente quem é do Sul, quem é do Norte, quem é do Nordeste. Nordeste, e quem é do Sudeste, porque principalmente carioca. É. Como que se destaca pela forma de falar. Né? Então, isso é interessante. Essa ideia do Zamenhof é muito interessante. Fazer com que todos falassem a mesma língua. Eu tive uma experiência fantástica. Vou falar bem rapidinho, porque não, claro. Realmente foi rápido. Você conhece bem o ICEB, né? Conheço. Então, e aí a gente tinha sido convidado para poder organizar a biblioteca do ICEB e tal. O ICEB estava lá no Regeneração nessa época, né? Continua, né? Saiu, mas depois continua, voltou, né? E aí, qual não foi a minha surpresa, que numa daquelas caixas que eu peguei para organizar na prateleira, tinha um livro... O Nosso Lar, em japonês, aí tinha um adendo, né? Traduzido para a língua japonesa a partir do Esperanto. Gente, eu chorei, sinceramente, sabe? Porque eu abri ali o nosso... Lógico que eu não entendia nada que estava escrito em japonês, né? Mas qualquer coisa que me dê de Esperanto, eu vou saber o que, que é. E tinha essa explicação, né, na capa. O tradutor se valeu do texto esperando. Exatamente. Né? Eu converso com pessoas do Japão, né? Converso com pessoas da China, converso com pessoas da Turquia. Eu não sei falar japonês, nem chinês, nem turco. Entendeu? Olha novamente. Mas a gente, aí a força a gente conversa em esperando. Bom, né? Você falou no caso que, inclusive, não tem lugar nenhum, no caso, Esperanto, como a primeira língua. Uhum. Mas ela existe em qualquer lugar do mundo. Sim. No entanto, por que será, não sei se você pode me informar isso, mas por que será, então, que nas escolas nós temos, né, temos que aprender uma língua ou outra, até escolher a língua para falar, né, de um outro país, mas não é colocado o Esperanto, mesmo como uma segunda língua, que não é no caso, as outras também não são nossas, né? Mas a gente tem a opção de ter essa segunda língua. Por que o Esperanto não entra nessa escala aí de línguas? De opção. De opções, eu acho que é uma questão política, né? E também tem o seguinte, por exemplo, aqui no Brasil, você para dar aula de uma língua, você precisa... ter o curso de letras. De formação, né? Tá. Uhum. Então, letra, Esperanto deveria ir para o curso também de letras, para que se pudesse cumprir essa tarefa, né? Então, acredito que seja por isso. Uhum. Então, por exemplo, numa universidade, talvez você encontre uma ou duas pessoas que sejam esperantistas. Então, para que isso acontecesse, precisaria acontecer quase que uma revolução, né, professor? Uhum. Educacional, né? Convocando os professores para poder treiná-los, né, dentro do conhecimento esperanto, claro. Isso tem a ver também com a neutralidade. Uhum. Por que nós aprendemos outras línguas? Porque a gente tem a obrigação, o dever de conhecer as culturas dos outros povos. Isso mesmo. Para não sermos preconceituosos. Isso. Principalmente aqueles que estão mais perto de nós. Que é o caso do espanhol, do inglês, do francês, do italiano, já o chinês e o japonês, nós não temos essa cultura como referência direta ao nosso dia a dia. Essa temos. Então, quando o jovem vai para a escola, por isso que ele tem uma noção da Inglaterra, da França, da cultura, esperanto, como você lembrou no começo, não tem uma cultura, porque não é uma língua natural, ele é artificial. Eu não diria que é artificial, não, porque Zamenhof usou o termo internacional. Ele nunca usou artificial, não, né? Artificial, quer dizer, não. Mas... nasceu do desenvolvimento de uma cultura como o inglês, como o francês. Sim. Né? Ele nasceu num certo momento, em que um indivíduo, isso é uma coisa fantástica, realmente, um indivíduo criou uma língua. Verdade. Eu fiz uma palestra sobre Esperanto certa vez, lembrando a genialidade do Zamenhof. Com certeza. Porque não é fácil você criar uma língua. Não é. E uma língua coerente, na qual você pode ler a Bíblia, ler romances como Guerra e Paz,
Hamlet, né? Elia, enfim. Qualquer... deve ter sido para ele realmente uma realização de um sonho. Porque, e muito bem inspirado. A gente pode imaginar que ao reencarnar ele já tinha essa missão no seu currículo, na sua programação. Porque, como o professor está falando, é muito difícil você estruturar, né, com todas as regras, com todas as normas, uma língua para que ela possa ser traduzida em livros. É muito complicado. Ele mesmo, né, ele se debruçou nisso. Era um sonho de vida, uma meta. Depois que o Esperanto estava pronto, ele começou a traduzir obras da literatura mundial, inclusive o Velho Testamento, né, ele traduziu para o Esperanto. E traduziu do hebraico para o Esperanto, porque ele dominava o hebraico também, né? Então, quer dizer, a gente tem, assim, que reverenciar um espírito um gênio. Que não foi reconhecido, E ele teve, uma coisa muito interessante também no fenômeno Esperanto, né? Por exemplo, logo assim que a língua estava pronta, ele começou a enviar para várias pessoas, né? E essas pessoas começaram a corresponder. E aí, então, foi por isso, inclusive, que começaram a acontecer os congressos, né? E o primeiro, no primeiro congresso, que foi em Boulogne-sur-Mer, na França, né? Foram, acho que, se não me engano, se a memória, né, ajuda um pouquinho... Acho que foram 2.000 pessoas, né? De vários países do mundo. Então, essas pessoas também, creio eu, que também estavam lá do lado de lá. Programadas também. Também estudando, né? Porque tem um ditado que diz que quando você faz bem uma coisa, na verdade, você está só se recordando, isso, né? Você não está aprendendo. Eu me lembro de mim, quando eu comecei a estudar Esperanto, eu comecei a ter contato com o Esperanto através da revista Reformador. E eu ficava tentando adivinhar como é que falava aquela língua. A paixão era tanta, a vontade era tanta, que até que num determinado dia eu decidi, fui à Federação Espírita Brasileira, me inscrevi no curso, e aí então eu comecei a estudar Esperanto. Para mim, era como se eu já tivesse ouvido tudo aquilo. É como se eu estivesse lembrando realmente tamanha, sabe? A facilidade. A facilidade que eu encontrei. E o Elmi era meu colega de sala de aula. Interessante. E vamos lá, pelo jeito que a gente vai pensar assim, os esperantistas não ficam parados, não vão ficar apenas, vamos ficar estudando, vamos estar ensinando, não é isso? Então, como é que é esse movimento aí? O que acontece durante o ano? Olha, na verdade, a gente tem atividade o ano inteiro, né? Ninguém fica sonhando, né? A gente sonha sim, mas a gente realiza, né? Tem até um livro chamado não só Idealistas, mas Realizadores, né? Maravilhoso esse livro. Então, como é que acontece essa estrutura, né? A gente tem o Congresso Universal ou Internacional. A gente tem os congressos nacionais, os congressos estaduais e a gente tem os encontros regionais. Isso ao longo do ano? Isso ao longo do ano todo, né? Aí tem feira, né? Tem, que mais? Baile. Que legal! Aí vocês divulgam também, né? Livros, enfim. Tudo, né? A gente, como se diz, a gente faz os esperantajo aí. Né? Que são... Vira uma confraternização o tempo todo, né? Exatamente. Você tem, mais ou menos uma semana atrás, vocês tiveram um encontro. Foi até quando eu entrei em contato com você estava fazendo um encontro no dia, né? Foi sobre o quê? Então, na verdade, como a gente fala, esperando fora da caserna, fora da toca, foi o que aconteceu, né? Tem o presidente da cooperativa, né, e a esposa dele, ele dá aula de Esperanto lá na UF, e ele dá aula de Esperanto também Escola Municipal Orsina da Fonseca, na Tijuca. E
porque ali é um ginásio carioca. Então, você tem, no contraturno, você tem várias atividades oferecidas para as crianças, né? Como aula de inglês, né? Aula de espanhol, o esperanto, né? E aula de música, inclusive, né? É bem ativa a escola, bem dinâmica. E aí, então, eles me convidaram para eu ir até lá e treinar as crianças a cantarem o samba que eu havia composto, né? Aí não ficou em um só, não. Ficou em dois. E aí, são sambas didáticos. Um é para ensinar cores e outro é para ensinar transportes. E as crianças embarcaram e tal, né? Quem não gosta de sambar, né? Quem não gosta de brincar. E aí, aconteceu o primeiro encontro, no caso, né? Fora do métier, fora dos esperantistas. Lá no Solar do Jambeiro, no Ingá, em Niterói. Uhum. Então, foi uma iniciativa da cooperativa, né? Cultural dos Esperantistas, o Colégio Brasil-China, que inclusive tem também o curso de Esperanto, o Instituto Confúcio e o Prolém da UF, né? Bom, Prolém é o projeto de línguas estrangeiras modernas, né? Então, o que aconteceu lá naquele dia, né? Dia 18, maravilhoso. Aconteceu uma exposição do colégio China-Brasil, Brasil-China, aliás, e do outro lado do salão aconteceu a exposição de Esperanto, com exposições didáticas, né? Várias informações, mais filmes e tudo. Foi bem dinâmico tudo que foi feito. E as crianças do Brasil-China se apresentaram com aquelas danças suaves, maravilhosas, né, que os chineses sabem fazer ao som da flauta. E aí depois a gente entrou com o samba, né? E foi assim, mais de 500 pessoas que foram visitar o local, né? Muito legal. Olha, foi muito bom. Para mim foi um momento assim mágico, porque é maravilhoso quando a gente consegue fazer isso. Dirce. Vamos falar rapidinho, que está quase no finalzinho do programa. É pena que é um assunto complexo, não poderia, melhor não falar. A gente só tem 3 que minutinhos. Pena. Que pena. É um assunto complexo. Mas eu volto aqui depois. A gente marca um outro dia, com certeza. Então você somente pensa sobre isso. Tá bem. Eu acho que o Esperanto tem dificuldades muito grandes no mundo capitalista. Uma razão simples, ele não cobra pelas aulas. É verdade. E o que não é cobrado não tem valor. É interessante isso. O que é que não é cobrado? Fazer lá o que eu não pago nada lá. Hoje eu não vou, amanhã eu não vou. Agora, se o dinheirinho dele estiver lá, ele vai. Curso de inglês, ó, francês, japonês, hoje até chinês está cheio o curso. Mas esse impedimento ético de não cobrar pelas aulas, me parece que há de se pensar sobre isso. Mas eu acho também que é o seguinte, né? Aqui a gente é capitalista, mas a Europa também é, e lá se cobra, né? Né? Lá se cobra, né? Mas eu acho que talvez seja devido à falta de formação acadêmica. De repente. Seja devido a isso, entendeu? Porque para você montar um curso, você tem que ter toda uma estrutura acadêmica, com pessoas, né? Infelizmente, a gente chegou ao finalzinho do programa, então eu queria disso que você mandasse uma mensagem para os amigos, os ouvintes. Né? Em Esperanto? Pode ser. Depois traduz rapidamente. Me dan casal vitiui, cai me petas aula ni abona di o que o beno nintiui. Eu agradeço a todos vocês e peço ao bom Deus que nos abençoe a todos. Este programa vai ao ar todas as sextas-feiras, às 4 horas da tarde, e reprisado às quintas-feiras, à meia-noite, e aos domingos, às 23 horas. Nosso programa é gravado, mas as suas observações podem ser enviadas para o e-mail umabandeiraparofuturo@radioridejaneiro.am.br e também nos acompanhar pelo site www.radioridejaneiro.am.br e assim assistir a todos os programas da emissora da Fraternidade.
Acrescenta Emmanuel: se nos compenetramos, pois, da lição do Cristo, interessados em acompanhá-lo, é indispensável a nossa disposição de doar as nossas forças na atividade incessante do bem, para que a boa nova brilhe na senda de redenção para todos. Cristão sem espírito de sacrifício é lâmpada morta no santuário do Evangelho. Conclui Emmanuel: busquemos o Senhor, oferecendo aos outros o melhor de nós mesmos. Sigamo-lo, auxiliando indistintamente. Não nos detenhamos em conflitos ou perquirições sem proveito. Vós sois a luz do mundo, exortou-se o Mestre. E a luz não argumenta, mas sim esclarece, socorre, ajuda e ilumina. Assim sendo, junte-se a nós e desfralde conosco uma bandeira para o futuro. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Uma Bandeira para o Futuro, do Projeto Cultural Geraldo de Aquino.